Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe um vídeo especial. Nós vamos falar sobre pele oleosa, gente. Acho que a maioria das mulheres brasileiras tem a pele oleosa, porque Brasil, país tropical, com muito calor, né? A gente tende a ter a pele mais oleosa, principalmente na zona T, que é a zona da testa, nariz e queixo, né? Tu sempre nota que a testa tá brilhando, que o nariz tá assim oleoso, queixo deslizando, tudo isso, tá? Então, esse vídeo é especialmente pra você. A minha pele é sensível, mas como eu moro em cidade de praia, no calor eu sempre sofro também, então eu sei alguns truques aí pra compartilhar com vocês. E esses dias eu fui numa loja de cosméticos e a menina que atende lá é minha leitora. Um beijo pra você, eu esqueci o seu nome, pode puxar minha orelha quando eu for aí na loja de novo. E ela me pediu esse vídeo em especial e eu amei a ideia. E aqui estou, então vamos lá conferir todos os truques. E quero aproveitar e pedir pra você me seguir lá no Instagram, tá? Que eu tô sempre por lá, tô sempre curtindo os comentários de vocês, batendo um papo. E assim a gente fica mais próximas, né? Então vamos lá para o vídeo! Vamos lá para a primeira dica, lavar o rosto de 2 a 3 vezes por dia, tá? Pelo menos de manhã logo quando você acorda e à noite antes de dormir, tá bom? E não é legal você lavar o rosto mais de 3 vezes, porque a sua pele pode entender como um efeito contrário, assim, como uma agressão, e ela vai acabar produzindo mais oleosidade. Então, não fique lavando o rosto toda hora, porque você tem a pele oleosa, isso não é bom, mas sempre lave de manhã quando você acordar e à noite antes de dormir. E sempre use sabonete, produtinhos próprios para pele oleosa, sabe? Principalmente os que têm ácido salicílico, ácido glicólico, enxofre. Esses componentes ajudam muito a controlar a oleosidade do seu rosto e você vai ver que é top! Outra dica legal pra quem tem pele oleosa é logo depois que você lavar com o sabonete, passar um astringente. Ele tem ativos que vai ajudar a combater a oleosidade, então é muito legal. Também procure astringentes próprios para peles oleosas, tá? Tudo que você for usar, sempre procure oil free, que é livre de óleo, especialmente pra pele oleosa, tá? Terceira dica, ande sempre com aqueles lencinhos anti-oleosidade na bolsa. São maravilhosos, salvam vidas, principalmente naquela hora de emergência, né? E eu ensinei um truque no meu último vídeo de Do It Yourself. Eu vou deixar o link aqui ou aqui, eu não sei qual dos lados, eu não lembro mais. É onde apareceu um izinho, vai aparecer o nome do vídeo. Nesse vídeo eu ensinei um truque, gente, que é pra quem não conseguiu comprar esses lencinhos, é usar aqueles filtros de café, gente. Você corta um pedacinho, você pode cortar vários, guardar num saquinho e levar na bolsa. E eles servem para tirar a oleosidade. E aí você só passa assim no rosto aplicando. Você não pode esfregar, senão vai sair a tua maquiagem, isso não é legal. Você só vai dando batidinha só pra absorver mesmo a oleosidade, tirar a oleosidade e amar. Um truque top, maravilhoso. Dica caseira, todo mundo ama, né? Outra dica que eu aprendi com o tempo e que é muito importante é que pele oleosa também precisa ser hidratada, gente. Existem muitos hidratantes matificantes aí no mercado, a venda é disponível, né, pra você comprar. E a sua pele, apesar de ser oleosa, ela precisa ser hidratada, entendeu? Então é muito importante você hidratar a sua pele. E antes da maquiagem, vai servir como um primer também. Então presta muita atenção na hora de comprar um hidratante, para que ele seja próprio pra pele oleosa, que ele tenha aquele efeito mais mate, mais aveludado, porque ninguém merece. Você com a pele oleosa passar um hidratante todo melecado, vai piorar tudo, você vai ficar desesperada. Então, pra ajudar, eu vou deixar aí na telinha algumas sugestões de hidratantes legais pra pele oleosa. Se você que tá me assistindo tem a pele oleosa e tem algum hidratante top pra indicar, comenta aqui embaixo. Vamos compartilhar informações, que isso é muito importante, tá? Mas fica a dica, gente. Não é porque você tem a pele oleosa que você não pode passar hidratante. Muito pelo contrário. Até aqueles hidratantes com efeito mais de sérum ou de gel, que absorve mais rápido, é maravilhoso e super ajuda. Outra dica super importante é, na hora de comprar a base, observar, porque a base
ela deve ser a base de água e não a base de óleo, tá bom? Sempre procure por bases matte, com efeito opaco, oil free. Tudo isso normalmente vem escrito na embalagem, tá? E quando tá escrito também não comedogênica, acho que é assim que se fala, também é importante porque isso ajuda a não obstruir os poros. E isso é muito importante também pra quem tem pele oleosa, que normalmente os poros estão lá, né, abertos, assim, tipo, vem, vem, sujeira. Então eu também vou deixar aqui na telinha alguns exemplos de bases que eu gosto. Eu sou apaixonada pela Time Wise da Mary Kay. Eu acho que é um ótimo custo-benefício, sabe? Ela fica bem sequinha na pele, tem uma cobertura muito boa também. Mas eu vou deixar outras sugestões pra vocês. Ah, eu tô amando a base da Vult também, hein? Ela é de alta cobertura, matte, tô apaixonada. E eu acho que é mais barata do que a Mary Kay ainda. Uma outra solução pra deixar a pele mais sequinha, mais opaca no dia a dia, é você passar um pouquinho de pó translúcido. Porque ele também é conhecido como pó antibrilho, mas é claro que você vai dosar aí, né, na quantidade, na hora de passar no rosto, pra você não ficar que nem eu aqui nessa foto, ó, nesse vídeo. Aqui eu mostrei os piores erros de maquiagem, então assiste, tá? Pra você não cometer, não ficar assim que nem eu tô. Mas esse pó, quando usado com sabedoria, ele ajuda muito, ele salva vidas também. Na hora que você tá lá toda assim, brilhante, ele sela, deixa a sua pele mais sequinha e serve como um pó antibrilho, tá? Eu também gosto muito do pó translúcido da Mary Kay, eu uso bastante. Então fica a dica, usem com sabedoria, não esqueça disso. Quem tem o rosto um pouco mais oleoso também tende a ter o couro cabeludo, o cabelo também um pouco mais oleoso. Ou se você não tem a pele oleosa, mas tem o cabelo oleoso, tome cuidado, tá? Principalmente se você tem franja, gente. Porque a franja, ela vai ficar aqui na testa e ela vai abafar essa parte, sabe? Que fica aqui no couro cabeludo, a testa, que é um lugar que a gente tem muita oleosidade, né? Então, tome muito cuidado. Se você tem a pele oleosa, evite usar a franja. Prenda, faça algum penteado diferente pra deixar ela mais levantadinha, pra deixar respirar, bater um ventinho, né? Não ficar aquela coisa abafada. Isso é um detalhe que às vezes a gente não presta atenção, não associa que pode piorar a oleosidade, né, na pele. Então, toma cuidado. Invista aí num penteado, né, mais glamouroso. Vou deixar aí também vídeo de penteados pra vocês se inspirarem, né? E aí, deixa a franja crescer, não corta mais, porque senão essa parte ela tende a ficar mais oleosa ainda, porque fica abafadinha essa parte, sabe? Eu vou falar outra coisa que é clichê, mas que eu não posso deixar de falar, que é a alimentação, gente. A alimentação também vai influenciar na sua pele, se a sua pele vai estar bonita, se vai estar muito oleosa. Evite alimentos com muita gordura, fritura, isso é o pior de tudo. Então, o quanto você puder evitar, melhor, a sua pele vai agradecer. Você vai notar que ela não vai produzir mais tanta oleosidade, então maneira. Procure comer alimentos mais naturais, preparados por você mesmo, vai ajudar muito. A sua saúde, assim, por completo, agradece demais. Outro detalhe que é importante pra quem tem pele oleosa é fazer uma esfoliação na pele pelo menos umas 2 vezes por semana. Essa esfoliação vai ajudar a tirar células mortas da pele, qualquer tipo de sujeira acumulada, resíduos de sebo. Então é muito importante você fazer essa esfoliaçãozinha mais leve, sabe? Próprio, procure um esfoliante próprio pro rosto. Também tem esfoliantes específicos para peles oleosas, então sempre dê preferência nesses produtos e tente sempre se policiar para fazer pelo menos 2 vezes por semana. Também não vai fazer todo dia, que é aquele caso da primeira dica que eu te falei, que você vai fazer demais, aí a sua pele vai entender como uma agressão, vai produzir ainda mais óleo. Então toma cuidado, não precisa exagerar, fazer todo dia, mas 2 vezes por semana esfoliar o rosto tá ótimo, perfeito, vai ajudar a limpar muito a sua pele. Você vai ver que fica muito mais lisinha, é maravilhoso. E por fim, qualquer tipo de produto que você for comprar pro seu rosto, seja cosmético, seja uma maquiagem, um hidratante, um creme, qualquer coisa, dê sempre preferência para produtos livres de óleo. A maioria tá escrito oil free na embalagem e isso é essencial para você manter a sua pele mais saudável, mais bonita, livre de óleo, sabe?
sem estar com aquele brilho que a gente odeia na pele, né? Principalmente na zona T, que é testa, nariz e queixo, né? E essas são as dicas, gente. São alguns truques pra você prestar atenção, principalmente no dia a dia, correria. Às vezes a gente não tá muito preocupada com isso, mas vale muito a pena testar, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Não me esqueça do gostei aqui embaixo e de compartilhar dicas aqui embaixo nos comentários. Como eu falei antes pra vocês, é muito importante. Me ajuda, ajuda as outras leitoras. A gente consegue todo mundo se ajudar, né? Isso é maravilhoso. E eu amo tudo isso. Amo essa interação, amo um poder ajudar o outro. É muito bom, né? Então eu vou ficando por aqui. Se você tem algum pedido de algum vídeo assim que você queira nesse estilo, pra algum assunto específico, também pode deixar nos comentários, tá bom? Um beijão enorme e até o próximo vídeo. Tchau! Let it go.